Vamos lá, turminha, para mais uma aula, hein? Estão preparados aí para mais uma aula de geografia? Agora nós teremos aula de geografia, olha só, a pessoa e seus espaços de vivência. Lembram que nós já estudamos isso na aula passada? Pois é, nós vamos estudar novamente a pessoa e seus espaços de vivência. Nós vimos que nós, né, vivemos, nós convivemos, nós compartilhamos de espaços, né, de vivência com várias pessoas, né? Já já nós vamos rever esses espaços, certo? Mas antes da gente rever esses espaços, eu trouxe aqui uma música bem legal que fala de um espaço de vivência também bem legal, que eu tenho certeza que você adora esse espaço de vivência, que eu vou colocar essa música agora. Você adora ir para lá se divertir, brincar junto com as pessoas da sua família, junto com amigos e tudo. Você vai descobrir agora que espaço é esse. Está preparado? Vamos dançar, vamos cantar. Vamos nos divertir, é porque todos os dias a gente tem uma coisa diferente aqui nas nossas aulas, não é? Que é para tornar as nossas aulas mais atrativas, mais legais, não é? A Tia Clamar sempre traz algo para você, tá bom? Então vamos lá, vamos começar, vamos preparar. Preparou? Afasta aí a cadeira, fica de pé, que nós vamos dançar agora. Vamos lá. Hoje é dia de alegria, que vai rolar muita diversão. Olha aí que legal, não é legal ir para o parque se divertir, ir para o parque brincar, subir, descer naqueles brinquedos, rodar, girar. É bom demais. Pense num espaço de vivência maravilhoso, onde nós vamos nos divertir, não é? Você já foi para algum parque alguma vez? Já? Não é legal, não é divertido andar naqueles brinquedos, naqueles carrosséis, né, nas rodas gigantes, naqueles carrinhos. É muito bom, a gente se diverte muito, a gente conhece pessoas novas, na hora que está lá brincando, né, conhece as pessoas e tudo, começa a interagir, né, com os outros. É muito bom, é muito bom. Além de se divertir, né, a gente acaba fazendo novas amizades, né, no parque. É bom demais. Então, o parque é um espaço de vivência maravilhoso, não é?
É tão bom a gente ter esses espaços de vivência onde nós vamos nos divertir, né? Compartilhar das nossas alegrias com as pessoas que estão lá, né? Então, vamos começar aqui. A Tia Cleomar trouxe alguns slides para a gente ver, né? Relacionado a esse conteúdo que nós estamos estudando, que é os espaços de vivência. Tá bom, meus amores? Olha só que coisa linda! Ai, como eu amo esse espaço de vivência aí. Olha só, eu coloquei logo ele aí de primeiríssima, que é para você ver. Olha aí que maravilha, que saudade desse mar, que saudade de ir à praia, que saudade de colocar o pé na areia, que saudade de olhar para as águas indo e vindo, né? Que coisa boa, que saudade de ver as pessoas tomando banho, pegando sol, né? Porque nesse momento a gente não pode estar saindo de casa, né? E eu respeito, né, esse momento e tudo. Eu espero que você também esteja fazendo isso. Eu tenho certeza que você também está, né, de não estar saindo de casa, de estar preservando a saúde, né, que a gente não pode estar nesses espaços, mesmo sendo espaço aberto e tudo, mas a gente não pode estar. Mas quando tudo isso passar, a gente vai poder voltar aí para esses espaços de vivência maravilhoso. Eu amo ir à praia, amo colocar o pé na areia, ficar lá passando os pés na areia, olhando para as águas, é bom demais, deixa a gente bem tranquilo, né? E vocês, então, gostam de ir para ficar brincando na areia, fazendo castelo, né? Tomando banho naquelas piscininhas maravilhosas. É muito bom esse espaço de vivência aí, é um espaço de vivência maravilhoso que é a praia, né? Uma das coisas belas que Deus criou, né, para nós. Deus criou tanta coisa boa para a gente, né, que o mar é um deles, né? O mar é de uma beleza assim infinita, não é? Então é muito bom ir à praia. Olha só, em cada um desses espaços existe a convivência que deve ser agradável e feliz. Olha só para essas crianças aí. Essas crianças estão tristes? Não, elas estão o quê? Felizes. Eles estão felizes por estar brincando, eles estão felizes por estar compartilhando desse espaço de vivência maravilhoso que é a praia, né? Então, para a gente estar num espaço desse, a gente tem que saber compartilhar com as pessoas, né? Tem que estar de forma amigável, né? Para que o ambiente fique agradável, que o ambiente fique feliz. Cada um desses espaços apresenta suas características geográficas. Vamos ver agora. Olha só. Nós temos aqui quatro espaços, né? Quatro espaços de vivência. O primeiro que nós temos aqui, olha só, é a igreja. A igreja é um espaço de vivência onde nós vamos, é um lugar onde nós temos que ter respeito, é um lugar onde nós temos que ter reverência. E você, como criança, preste bem atenção. Quando você estiver aí na casa do Senhor, na sua igreja, você procure respeitar, você procure ficar sentadinho, assistir a sua missa, assistir o seu culto, né? Aí, sentadinho, respeitando, ouvindo a palavra de Deus, né? Porque na igreja nós vamos para ouvir a palavra de Deus, nós vamos para compartilhar da palavra de Deus com as pessoas, nós vamos para fazer novos amigos, nós vamos para ouvir sobre a história de Jesus, né? Que nós precisamos conhecer, né? Que nós vivamos, né? Que nós tentamos viver aquilo que Jesus pregou aqui na Terra, né? Que é fazer o bem às pessoas, que é tratar todo mundo bem e tudo. Então, a gente vai à igreja para isso. Então, a igreja é um espaço de vivência onde nós temos que ter respeito, onde nós temos que fazer silêncio e onde nós temos que ter reverência nesse lugar. Tá bom? Certo que lá a gente canta, né? A gente dança, a gente pula, né? Louvando ao Senhor, e é muito bom fazer isso, né? Mas tem os momentos da gente fazer isso, tá bom? Então, aqui é um espaço de vivência onde a gente vai nos acalmar, né? É muito bom falar com Deus,
Certo que a gente fala com Deus também na nossa casa, mas a igreja a gente louva, a gente fala com Deus, a gente sai lá muito feliz em ter ouvido a palavra de Deus, né? E aqui um outro espaço de vivência que nós temos é o cinema. Ai, que coisa boa! Eu amo ir para o cinema, gente. Eu gosto de assistir os filmes infantis, gosto demais de assistir os filmes. E quando eu vou ao cinema, eu compro aquele, ó, baldão de pipoca bem grande, assim, ai, que coisa boa comer pipoca assistindo filme, é muito bom. É um espaço de vivência onde nós compartilhamos, né, de um filme com as pessoas, né? É uma tela enorme, onde tem, assim, uma produção do filme, assim, a gente vê tudo de perto, tudo bem legal, um som bem legal, né? Uma poltrona confortável, onde a gente senta para assistir o filme, onde a gente se alimenta também, a gente conhece pessoas novas, né? A gente fica ali sentado ao redor de pessoas e tudo, e também, infelizmente, nesse espaço de vivência, a gente não está podendo ir, né, nesse momento que nós estamos de pandemia, por conta de que não pode ter aglomeração, assim também como na igreja também não pode ter aglomeração. A gente vai para a igreja, mas a igreja está funcionando vários horários durante o dia, justamente para que as pessoas não vá num horário só e crie aquela aglomeração, né? E no cinema está funcionando, mas assim, né? Poucas pessoas estão indo, porque, afinal de contas, nós temos que nos cuidar, né? Olha aqui outro espaço de vivência bem legal, onde você está lá junto comigo, né? Que é a escola. Ai, como é bom ir para a escola, porque é na escola que você faz, que você adquire os conhecimentos, é na escola que você faz essa aquisição dos conhecimentos, né? Na escola em que há o professor, que ele facilita, é um facilitador, é um mediador, né? É uma pessoa que está ali junto com você, descobrindo junto com você, né? Como eu, a Tia Cleomar, eu estou lá junto com você para nós descobrirmos a leitura, né? Eu ajudo você, você me ajuda, eu aprendo junto com você, você aprende junto comigo, e é lá nesse espaço onde nós compartilhamos, né, do nosso conhecimento. Você compartilha dos seus conhecimentos, eu compartilho dos meus conhecimentos, é lá onde a gente se diverte, a gente pula, a gente brinca, a gente sorri, a gente canta, a gente dança, a gente estuda, né? A gente faz tudo isso na escola. Que espaço de vivência maravilhoso esse, né? E assim, muita gente, esse tempo que a gente ficou em casa, muito tempo em casa, tem criança que morre de preguiça de ir para a escola, mas você tem que ir para a escola. Vai para a escola de manhã, quando chega em casa, toma banho, almoça, descansa e tem a tarde inteira para você brincar, olha só. Porque você está fazendo todas as suas atividades na escola, não é? Agora, então, não precisa você ficar, ai, mãe, eu não quero ir para a escola. Vá para a escola, porque na escola é onde você vai aprender coisas novas, é onde você vai ficar, ó, mais sabidinho, não é? Então, vamos para um outro espaço de vivência, que é o circo. Você já foi ao circo? É muito legal, né? Já fui ao circo várias vezes, eu amo. E esses personagens aqui do circo, os palhaços, são umas figuras maravilhosas no circo que a gente bola de rir. Lá no circo é um espaço de vivência tão gostoso, onde a gente vai sorrir, se divertir, ver aquelas coisas incríveis, aqueles artistas circenses fazendo aqueles malabarismos, fazendo as mágicas. Ai, como é legal, não é? É muito bom esse espaço de vivência, onde a gente faz muito barulho, grita, bate palma, não é? É um espaço de vivência que a gente pode fazer isso, pode gritar, pode bater palmas, pode falar alto, né? E é muito bom, né? Na escola a gente tem um momento de brincar, a gente tem um momento de dançar, a gente tem um momento de partilhar as coisas, a gente tem um momento de tudo, né? Vamos para mais espaços de vivência. Olha só esse espaço de vivência aqui. É tão bom, né? Ir para um restaurante, comer aquela comidinha gostosa, sobremesa maravilhosa. O restaurante é um espaço de vivência maravilhoso, que a gente chega lá, a gente sente, ó,
Aquele cheiro daquelas comidas gostosas. É lá onde a gente compartilha de comidas gostosas com as pessoas em que nós estamos, né? Há muitas famílias que vão aos finais de semana, não é? Fazer suas refeições no restaurante, vão sentar, vão conversar, vão se divertir, né? Comer coisas boas. E nesse espaço de vivência aí onde nós estamos, nós podemos conversar, né? Não podemos estar gritando e tudo, nem na hora que a gente está comendo, falar de boca cheia, né? Que é falta de educação. A gente tem que saber o momento em que a gente pode conversar, né? No restaurante e tudo. Menos na hora da refeição, menos na hora que você está lá comendo a sua comidinha, você tem que comer, né? Caladinho, mastigar de boquinha fechada, viu? E vamos para um próximo espaço de vivência, que é o parque. Ai, que legal! Ah, no parque você pode soltar todos os bichos, gritar, pular, se divertir, correr, subir, descer. Eita, como é bom! É muito bom estar no parque e fazer tudo isso, não é? É legal demais como a gente se diverte, não é? Tia Cleomar, a senhora ainda brinca, sim, quando a gente tem uma oportunidade. Por exemplo, no dia dos professores, quando nós nos juntamos lá num lugar onde tinha piscina, tinha quadra, a gente brincou, a gente correu, brincamos de cabo de guerra, brincamos de pega-pega, brincamos um monte de coisa. É muito legal. É muito bom ser criança, viu? E a gente aproveita também essas brincadeiras de vocês e brinca também, porque é muito bom, a gente se diverte. Por isso, não perca esse momento, né, de ser criança, de brincar, de se divertir, tá bom? Então, aqui é um espaço de vivência bem legal, né, que é o parque, onde a gente brinca, se diverte. Olha só as crianças brincando, pulando, uns lá escorregando, canta, pula, dança, corre, fica à vontade, é muito bom. E nós temos aqui um outro espaço de vivência que é o hospital. Ai, eu não gosto desse espaço de vivência, né? Que a gente só vai para lá, para o hospital, quando nós estamos doentes, quando nós vamos cuidar da nossa saúde. É bom porque tem esse espaço, porque a gente vai cuidar da nossa saúde, né? Nós não vamos lá para o hospital a gente estando saudável, né? Então, a gente só vai lá quando a gente precisa. E é um espaço de vivência que a gente tem que fazer, ó. Silêncio, porque lá tem pessoas doentes, tem pessoas se tratando, né? Então é um espaço de vivência onde nós vamos cuidar da saúde, né? E é um espaço de vivência quase que a gente não vai, graças a Deus, não é? Que é o hospital. Temos aqui, olha só, novamente, que eu já falei, né? Que é da praia, um espaço de vivência maravilhoso. Que vocês, que a gente adora esse espaço aqui. Ai, como é bom esse vento, essa maresia, esse mar gostoso. É bom demais compartilhar esses espaços de vivência, né? Com quem a gente gosta. E lá, quando a gente chega nesses espaços, a gente acaba fazendo mais amizades. A gente aumenta o nosso ciclo de amizades, não é? Na praia, no parque, no restaurante, em todo e qualquer lugar que a gente vá, a gente aumenta o nosso círculo de amizade, que a gente acaba conhecendo muitas pessoas, não é? Então, agora você vai pegar o seu livro de geografia, olha, seu livro de geografia. Vamos voltar aqui com a tia Cleomar. Vamos voltar aqui comigo, meus amores. Olha aqui eu de volta. Voltando aqui comigo, olha só o seu livro de geografia, que você vai fazer a sua atividade relacionada aos espaços de vivência. Ok, meus amores? Nós já fizemos alguns, né? Algumas atividades que a gente até falou de alguns espaços de vivência. Lembram dessa atividade aqui que vocês pintaram, os espaços de vivência, não é? Essa aqui que tem os espaços de vivência, ó, e o que a gente faz em cada espaço. E tem esse aqui também agora que você vai olhar para a imagem, aqui é um cinema. Aí você vai escrever as cores que você está vendo aí no cinema, as formas,
Os cheiros, que cheiros você sente no cinema? Eu sinto cheiro de comida, cheiro de pipoca. O som, você ouve música, né? Escuta o som de música, o som dos personagens do filme, né? Então você vai observar e vai falar algumas coisas relacionadas a esse espaço de vivência e esse outro aqui, ó, que é uma sala, ó, a imagem apresenta uma cor predominante, você vai ver, você vai observar a cor que predomina, né, esse ambiente aqui e vai respondendo as perguntas, tá bom, meus amores? Aqui, ó, você vai ordenar as palavras e escrever aqui embaixo, né, relacionado aos espaços de vivência, tá bom? Olha só, seu livro de geografia. Esse livro aqui que você vai fazer atividade, ok? Capriche, hein? Eu amo ver essas atividades bem feitas. Ai, chega, me dá uma alegria tão grande no coração, que diz, que coisa linda, meu Deus! Nota 10, não é? Então, se você quiser tirar nota 10, olha só, capriche na sua atividade, faça tudo bem bonito, tá bom? Ó, um beijo para você, fique com Deus e até a nossa próxima aula, viu? Tia Cleomar está ansiosamente esperando você na próxima semana para nós estarmos, ó, juntinhos em sala de aula. Beijo!